Ótima oportunidade, dois dormitórios, quase pronto, para você, da Lapa, Barra Funda, Casa Verde, Limão, Viládio de Ibona. Fica próximo ao Hospital de Maternidade, Cachoeirinha, próximo tem hipermercados, tem aquele comércio da região. Agora, tudo que você precisa num dois dormitórios e muito mais, você encontra no Viládio de Ibona, porque realmente o grande diferencial é a planta. Nós estamos falando de um apartamento de dois dormitórios, com uma ou duas suítes, com 61 metros quadrados de área útil. E você consegue ter nesse apartamento muito espaço. A começar que você tem espaço para sua sala de jantar, para sua sala de estar, você tem um canto para colocar o seu bar, um aparador. Eles fizeram um nicho fantástico para você colocar toda a sua aparelhagem eletrônica, TV, som, tudo aquilo que você precisa. 5 metros de janela com floreira, que é um super diferencial você receber iluminação natural. Você tem espaço para rouparia, a suíte estilo americana. Você tem um outro quarto com opção de abrir para uma suíte. Você também tem espaço para dispensa, uma vaga no subsolo, cozinha com área de serviço. Realmente, 61 metros quadrados para um apartamento de dois dormitórios, sendo uma ou duas suítes, é o grande diferencial de Viládio de Ibona. E detalhe, hein, você muda em 90 dias, entrega em 90 dias, com uma super condição de pagamento. Olha só, você vai dar uma entrada de R$3.990, entradinha de só R$3.990, mensais de R$395, e você tem o saldo facilitado com a construtora, e depois você faz financiamento, onde você pode usar, inclusive, seu fundo de garantia, ou você faz tudo direto com a construtora. Agora, realmente, uma oportunidade como essa, 61 metros quadrados de dois dormitórios nessa região, você não pode perder. O endereço é Rua Tomás Antônio Villani, 401, altura do 2040, da Avenida Deputado Emílio Carlos. A construção é da Traço Engenharia, 28 anos de tradição, mercado e vendas Itaplan. Dois dormitórios, uma ou duas suítes, uma super planta muito bem distribuída, Viládio de Ibona, esperando por você, não perca tempo.